Olá, criadores, tudo bom com vocês? Olha que dia hoje? Hoje é sexta-feira, então vamos lá? Boa tarde, amiguinho, como vai? Boa tarde, amiguinho, como vai? Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde, amiguinho, como vai? Tudo bem, boa tarde. Quantos são os dias da semana? São 7, são 7. E agora, que dia hoje então? Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo. Se ontem foi dia 1º, olha, de quinta-feira de outubro, ó. Então, já é dia 2 de outubro. E obrigado, família, os alunos pelo carinho, todo mundo, tá bom? Vamos lá então? Fazer o que? A nossa chamadinha da tarde. Todo mundo aí? Vamos lá. De quem é esse nome aqui? Maria Luísa, Israel, Fernando, Luísa, Arthur, Lucas e Rafaela. Muito bem! Hoje é sexta-feira, dia 2, dia de alegria. Então, dia de trabalho aqui na natureza e sociedade. Quais são as atividades? Vamos lá? Isso aqui eu vou mostrar por essas. Essas folhas aqui são do meio, trânsito e meio de transportes, tá bom? Tá bom? Vamos fazer com calma, que a tia enviou pro e-mail quem escolheu e para a escola quem já pegou, tá bom? Quem não pegou, esteja pegando, ok? Isso aqui, tá bom? Temos também o que? O caderno de pesquisa, seguindo a ordem do caderno de pesquisa. Primeiro, depois de quem? 7 de setembro, lá tudo, vai fazer o quê? Tem, ó, dia da árvore, dia 21. Ah, não tem o guache, tia, não tem problema. Você pode estar fazendo a mãozinha com papel verde ou no próprio papel branco, né? E pintando de verde, tá bom? Com a folha em pé, dia da árvore, tá vendo? Ó, essa é a minha mão, tá bom? A primavera foi dia 22, tá vendo aqui? Dia 22. Mesma coisa, ou com tinta, material se estiver em casa, que achar mais legal, tá bom? Importante é usar criatividade. Isso, tá vendo? E também o que? Os meios de transporte. Quais são eles? Primeiro eu falo do trânsito, aqui, ó. Um colorido trânsito, tá bom? Seguindo o quê? A ordem, respeitando os sinais, a faixa de pedestre, você atravessando no lugar certinho. Vamos fazer aqui. Cada folha, depois da primavera, usa cada folha do caderno. Depois da primavera, fazer o quê? Colar a folhinha qual? Do trânsito. E depois os meios de transporte. Quais são eles? Aquático, aéreo e terrestre. Tá vendo? Vamos estar aqui. Cada um em uma folha. Vamos colar, vamos colorir, muito carinho, muita criatividade, tá bom? Essas são as atividades de hoje. Caprichem, um ótimo fim de semana. Amo vocês.